Fala aí, rapaziada, beleza? Bem-vindos a mais um tutorial no canal. Esse aqui é um J2, modelo J200, tá? E ele tá bloqueado na conta Google. Tá vendo? O Wi-Fi não tá conectado e eu não tenho próximo, ó. Só isso. Vou botar minha senha aqui. Vamos verificar, tá bom? Como você pode ver, ele está bloqueado na conta Google, né? Então a gente vai voltar até o início, tá? Se você tentar vir aqui pelo Wi-Fi, ó, adicionar rede, vai escrever qualquer coisa e pressionar. Não tem a opção assistente, tá bom? Então a gente vai tentar entrar no navegador pelo TalkBack. Segurar a tela com dois dedos e vamos aguardar. TalkBack foi ativado, tá bom? Aqui a gente vai sair, tá? E vamos fazer um L na tela. Ó, aqui a gente vai entrar em configurações do TalkBack. Aqui a gente faz outro L na tela e vem e pausa o feedback. Confirmar. Pausamos o feedback. Vamos rolar a tela embaixo. Termos de serviço. A gente vai entrar usando a internet, tá bom? Não o Chrome. Aqui a gente já está no navegador. A gente pressiona aqui o home 3 vezes para desativar o TalkBack. Aqui a gente vai buscar o seguinte aplicativo: Android 5GAM APK. Eu não sei se vai funcionar com Android 5 ou Android 6, tá bom? Eu não sei a versão desse aparelho. Então eu vou tentar com Android 5. Se não funcionar, eu vou e baixo o Android 6GAM APK, tá bom? Vou clicar nesse aqui, ó. Android 5GAM APK, negar. Eu vou no primeiro site aqui para ver se eu consigo fazer o download do aplicativo. Android 5, download. Android 5, download. Iniciado o download, tá vendo? Eu vou aqui no navegador de novo e vou digitar FRP. Bypass. Vou clicar nele aqui e vou baixar a última versão dele. Baixar. Baixar. Iniciado o download, tá? Agora aqui, ó, eu vou rolar a tela para baixo, que aparece aqui embaixo as opções. Eu vou em favoritos, venho aqui em histórico, histórico de download. Apareceu os dois que eu baixei. Eu venho aqui no Android 5 e vou instalar ele, tá bom? Fontes desconhecidas, ok. Instalar. Aceitar. Concluir, tá bom? Agora eu venho aqui em FRP Bypass e vou instalar ele também. Ok, fontes desconhecidas, instalar. Aqui eu vou abrir, tá bom? O Bypass eu vou abrir, tá? Três pontinhos, login no navegador, ok. E a gente coloca aqui a conta Google que a gente tem acesso. Tá bom? Uma conta que você tenha senha.
cleitontestes222@gmail.com. Essa é minha conta de trabalho. Eu digitei a minha senha e voltou para essa tela, tá? É, como eu falei antes, eu não sei se o Android 5GM vai funcionar nesse aparelho. Se não funcionar, eu vou fazer o mesmo processo de novo, mas vou baixar o Android 6, tá bom? Se não funcionar, vou voltar lá para a tela inicial. Vamos voltar tudo e vamos prosseguir daqui, tá bom? Próximo. Lançar, concordo. Conta adicionada. Então o Android 5 GAM vai funcionar nesse J2, J200, tá bom? Próximo. Ignorar mesmo assim, não quero bloquear a tela agora. Mais, próximo. Pular. Finalizar. Ó. Aqui você pode, o telefone já está desbloqueado, né? Então aqui você pode vir em configurações e restaurar os padrões de fábrica. Mas se você não quiser fazer isso, você pode somente vir aqui em contas, tá bom? E exclui a conta que você colocou aqui e você vem nos aplicativos ou procura downloads e você exclui aqueles aplicativos que você baixou, tá bom? Mas se você não quiser perder tempo fazendo isso, você pode vir e restaurar os padrões de fábrica de uma vez só, tá bom? Daqui para frente, o aparelho já vai ligar totalmente desbloqueado e sem conta nenhuma e sem nenhum aplicativo estranho instalado nele, tá bom? Eu não preciso deixar ligar, você sabe que ele vai voltar zerado de fábrica, tá bom? Não se esqueça de você deixar um like no vídeo aí para me dar uma força, se inscreve no canal aí, valeu? Até o próximo tutorial, valeu!